no programa das 5h30 da manhã, que fala da cultura das pessoas, que tem um perfil do programa, e que eu faço um desafio, qual é a rádio mais escutada na cidade? Aí tu vai entrar no médico, como é que mede? Bom, o que está garantido, Gerardo, é que está na comunidade, a rádio comunitária, e ela faz o seu papel. Então isso para nós é fundamental. Porque não dá para tu ter uma portaria, e nós não, vamos questionar isso, tá? Vamos entrar no debate da portaria daqui a pouquinho. Deixa eu tentar recortar o nosso debate num período histórico, para depois nós chegarmos até a alternativa hoje. Mas seguindo a linha de raciocínio proposta por Joaquim, alternativa a quê? Essa alternativa, de alguma maneira, o Vieira já sinaliza, ela é uma alternativa política ao momento que tal. Mas também era uma alternativa de jornalismo, entendeu? Ou seja, era uma alternativa na medida que o jornalismo não dava conta. Por que vocês acham que, depois de um certo tempo, desaparece a mídia? E eu estou falando de mídia impressa, porque eu não tinha me dado conta também que nós não localizamos mídia alternativa naquele período em rádio e em televisão, até porque era difícil. Não tinha. Mas, era assim, mídia impressa. Mídia impressa. Por que vocês acham, por exemplo, um jornal como Versus, um jornal como Ex, um jornal como Movimento Opinião, enfim, acabam desaparecendo? O Pasquim tentou várias vezes continuar. Retornar. O que houve? Passou o período político, passou o período econômico? O que vocês acham? O massacre sempre foi econômico, né? A sobrevivência, imagina, o Pasquim foi um campeão de audiência, digamos assim. Chegou a vender mais de 200 mil exemplares por semana. Ora, isso garantia a sobrevivência. Eles pagavam seus colaboradores, uma infinidade de gente. Quanto o Versus e o Ex eram jornais que investiam muito na reportagem, investiam muito numa equipe pequena, mas tinha os custos proporcionais. Eu me lembro que o papel era bom de jornal, a capa era cores, e a distribuição, a logística, era muito difícil para eles, muito cara também. Eu estive na redação do Versus, eu conheço. Vamos citar o Versus, é um grande jornal. Marcos Farman, um gaúcho que morreu alguns anos atrás. Precocemente. Fantástico jornal, cultural, né, Fraga? Já que nós não temos jornal para mostrar, para as pessoas procurarem esse jornal, que é um jornal exemplar. Maravilha, né? Eu esqueci de citar aqui um que me influenciou muito, o jornal Patumacho, que teve só de 4 meses, 16 edições, que era editado pelo Luiz Fernando e uma turma maravilhosa. E foi o jornal que um dia propôs um concurso lá para novos redatores, e eu fui me inscrever. No dia que eu levei material, o jornal tinha fechado no dia anterior. Aí peguei o material, mandei para o Pasquim, e o resto é o resto. Mas todos eles, como o Pato Macho também, dependiam muito de anunciantes. E por ser alternativa e por ter uma linguagem que quebrava paradigmas de como se aproximar do leitor, não haveria anunciante que se arriscasse a investir algum dinheiro e, digamos, ter a sua imagem atrelada. Eu digo anunciantes institucionais, né? Ninguém quer, o anunciante de varejo, nem pensar num veículo de pequeno porte. Não tem retorno. Só aumenta o custo da verba publicitária, né? A fatia. O Chirelli pergunta muito, né? Por que acabou aquele campo fértil para esse tipo de publicação, de mídia, né? Eu acho que foi muito, Schroeder, com a própria democratização, que foi aquilo pelo qual a imprensa alternativa muito lutou e batalhou. A democratização, a liberdade de expressão, as liberdades públicas em geral. Quando isto começou a se desenhar no horizonte do Brasil, e aí a grande imprensa passou então a dar espaços para este tipo de situação, o quadro acabou mudando. Então, aquele leitor ávido, aquele leitor de esquerda, ou não necessariamente identificado com a esquerda, ávido por informação diferenciada, acabou encontrando isso, de alguma forma, nos veículos ditos convencionais. Eu tenho um exemplo marcante, foi o tal do comício das diretas, que a Rede Globo mascarou, ficou um episódio famoso na mídia, sim, na imprensa brasileira, que a Rede Globo tentou vender o comício das diretas como tendo sido apenas uma festa promovida pela Prefeitura de São Paulo para comemorar o aniversário da cidade, quando foi a primeira grande demonstração política de 1 milhão de pessoas clamando por liberdade, pela democracia. E por eleições diretas já. Ali a própria imprensa mudou o seu viés e começou a dar um outro olhar ao que acontecia na sociedade brasileira. Ok, vou pedir licença e depois do intervalo a gente volta com Mídia em Debate.
Estamos de volta com o Mídia em Debate, hoje analisando a imprensa alternativa, com os jornalistas José Antônio Vieira da Cunha, José Guaraci Fraga e com o radialista Joaquim Goulart. Bem, nós estamos falando e tentando compreender por que, que esse período passa. É verdade, passou em função da democracia, que era uma das vertentes de busca dessa imprensa. Mas a outra vertente nós vimos que era uma alternativa também de jornalismo, ou seja, né, o Pasquim renovou a linguagem no país, trouxe a entrevista, valorizou, enfim, trouxe algumas coisas, o movimento e a opinião valorizaram a reflexão e tal. O país mudou e a imprensa mudou, supriu isto que a imprensa alternativa fazia, ou nós estamos ainda com um vácuo desse tipo de contribuição que a imprensa alternativa fazia, do ponto de vista do jornalismo, do ponto de vista dos conteúdos, não do ponto de vista da democracia, que me parece que conseguimos. O que vocês acham? Hein? Eu acho que esse... Posso falar? Sim, por favor. Um pouquinho. Acho que esse vácuo foi preenchido, aí nós vamos dar um salto na história quase, Chirete, foi preenchido pela nova mídia. A mídia, hoje, que agora também chamam de alternativa, que é a mídia digital. Ela que acaba ocupando um outro espaço que a mídia convencional não ocupa. Mas antes disso, aí entrando na época da redemocratização, mudou a política, e eu digo que a imprensa se adaptou aos novos tempos. Quando 1 milhão de pessoas vão a uma praça pública clamar por eleição direta, por liberdade, por tudo mais, a imprensa vai a reboque disso. E aí, na época, nós estamos em 1984, 1985, grandes jornais como a Folha de São Paulo batem muito fortemente nesta nova realidade. Revistas nacionais como a Veja, de 1985, também bate muito fortemente a mostrar como a sociedade mudou, como isso foi bom para o país e assim por diante. Então teve esse momento aí de acomodação das abóboras na carreta. Porque a imprensa, não esqueça que a imprensa apoiou o golpe, né? Seja, exatamente. Em 69, 70, não, por isso que a alternativa era essa, era uma imprensa atrelada, censurada, mas cordata também. Né? Então, a partir de 83, 84, essa imprensa fica adequada àquilo que a sociedade está mostrando, que é isso, queremos liberdade, queremos eleger o governador, o prefeito da minha capital e assim por diante. Então, a grande imprensa vai a reboque, mas assim mesmo que tem um vazio muito grande, que passa, por exemplo, pela discussão da própria mídia. Isso que tu está fazendo aqui, nesse espaço muito importante, numa TV pública, é um espaço que é na mídia digital que acontece. A crítica, a discussão, o questionamento sobre aquilo que está sendo apresentado à sociedade pelos grandes veículos e aquilo que está sendo deixado de ser apresentado. Então, nós temos um outro momento muito rico, muito fértil, que é o que nós estamos vivendo presentemente no país. Tem algo que me chama a atenção na comparação com a imprensa, dita alternativa impressa e o meio digital, é que eu até classifico o primeiro fenômeno da imprensa impressa, né, alternativa, como a primeira rede social, porque é onde se juntavam diversos profissionais em torno de um veículo para produzir aquilo que eles achavam que precisava ser dito, que faltava ser dito, que era a veemência necessária no momento. E também havia um público imenso carente desse material. Esse, não sei as tiragens, quanto agregou de gente, mas era uma espécie de rede social. Hoje em dia, ao contrário dessa imprensa alternativa, os meios digitais estão mais o alternativo, diria que é o espaço em que alguém vai se posicionar individualmente. Não é uma agregação, um conjunto de profissionais num veículo poderoso digital. Eu acho que é uma grande metralhadora digital, enquanto que na imprensa alternativa era um canhão de pequeno calibre, mas que o Pasquim era o seguinte, o Pasquim era o Paulo Francis, o Paulo de Tarso de Castro, Milor Fernandes, Jaguar, sim, ou seja, Lessa. Eram os grandes nomes do Brasil, fazendo o João Lessa, grande texto. Mas né? Opinião e movimento também tinham redações poderosas no sentido de capacidade. Tu tinha uma fala legitimada, sim, pelo talento e pela credibilidade dessas pessoas. Esta fala,
esse conteúdo legitimado, ele existe hoje, seja na chamada grande imprensa, seja nessa imprensa alternativa, com algumas exceções que eu quero... Vocês acham que... Ou seja, só o fato de ter a metralhadora giratória, ela é exatamente a mesma coisa que nós tínhamos com a imprensa alternativa? Acho que não, porque ficou muito pulverizado, né, Joaquim? Era isso que você ia falar? É exatamente isso. Eu acho que eu acho que não. Agora, é interessante que... vamos analisar, mudou o processo político, avançou a democracia, avançou... distribuição de renda, né? Avançou políticas ambientais, avançou outras políticas no mundo e no Brasil. Agora, do ponto de vista, eu não sou jornalista, mas do ponto de vista da produção de conteúdo jornalístico, a forma e o jeito que ele é tratado com as pessoas, para mim, ele não avançou. Ele não mudou. Ele recuou por causa que ele não trata ele não trata as coisas como são. E eu vejo isso na rádio, como é difícil, às vezes... tu te alimenta, né? As pessoas estão alimentadas pela... Nós criamos numa rádio, por exemplo, lá, um minuto da boa notícia. A tristeza que é tu procurar, inclusive produzir, e ter os olhos para a boa notícia. Eu tenho certeza que todos os dias acontecem coisas boas para a sociedade brasileira, no município e na comunidade. Mas tu está sempre com os olhos com uma coisa... E aí cria um ambiente cultural, como é que eu posso dizer... De desgraça, digamos assim, da sociedade. A sociedade não é uma desgraceira total. Pelo contrário. Nós temos... E eu acho que esse é o papel que, às vezes, né? Às vezes, não, tenho certeza. Que, do ponto de vista, como é que a mídia, toda a mídia, inclusive alternativa, Xerano. Acabamos sendo reprodutores, e é uma discussão nossa das áreas comunitárias, estamos trabalhando para isso, que nesse processo de produção de conteúdo elimine essa coisa... De já ter uma opinião influenciada por N razões que acaba reproduzindo coisas que não é. Então, do ponto de vista, eu afirmo, né, essa coisa, eu acho que a tua provocação é muito delicada. Eu acho que merece, inclusive, um aprofundamento de reflexão como é que isso é na sociedade e como é que as pessoas enxergam. Porque a metralhadora está aí, solta. Tu emite a opinião do jeito que tu quer, da forma que tu quer. Por um lado, é bom que também é o seguinte, né? Se não me ouve, se eu não acredito em nada, eu emito a minha opinião e mando bala. Por esse ponto, é bom. E alguém sempre tem um louco, que nem diz o professor dizia. Sempre tem um louco que o que tu escreve está no mundo. Ou um programa de rádio, qualquer programa, qualquer horário, sempre tem um louco para escutar. Isso é bom, porque também leva para fazer a reflexão. Agora, do ponto de vista da forma, do jeito que é apresentado e sem o tom, da manipulação, e aqui só para achar, já vou aproveitar, eu acho que é no terceiro bloco, né? É que eu não me aguento. Não, tu vai. Já. Eu não me aguento, porque assim, no Brasil é dito assim, ó, mídia imparcial. Primeiro que não existe isso. Eu não teria problema em ler um jornal, ter a revista que fosse do partido A, ou B ou C, só que não tem problema nisso, eu sei que é do partido A, ou B ou C. Então é uma coisa que isso também a sociedade entende e tem isso presente, só que não é assumido. E num país com tanta injustiça... Qual é o problema de dizer que o... Qual é o problema? Qual é o problema de dizer que o jornal, a revista, é do partido ideológico tal? Não tem nenhum problema. Só que aqui existe sempre esse discurso falso. Mídia que imparcial, que não sei o que é que tem. Tu tá vendo na escrita, na fala, que ela é claramente imparcial e não tem problema nisso. Aí já é uma outra discussão. Mas o fato dela estar parcial não significa que ela necessariamente é, porque senão nós não poderíamos reivindicar, por exemplo, que uma revista Veja se comportasse de uma maneira diferente que ela se comporta. Nós não poderíamos exigir da Rede Globo que se comportasse, e nem a Rede Globo pediria desculpas por ter se comportado de uma maneira parcial quando ela se comportou. Ou seja, esse é um debate... Mas é outro debate, eu diria, né? Nós já estamos pulverizando demais a discussão.